tirando esses parafusos aqui, ó, que é da tampa. Entendeu? Aqui. Esse outro aqui de cima também. Como eu achar um quarto, vou sair calibre 37. Eu mostro pra vocês mais. Vamos tirar esse aqui, que segura com a chave 8mm. Segura aqui. A gente vai tirar esse aqui. Tem esse aqui. Tem outra aqui também. Desmontar uma máquina para trocar o câmbio. Brastemp, vamos aqui. Aí tem outro parafuso aqui, ó, nesse cantinho aqui. Fica muito, não é? Dá pra gente levar. Tirar o vidro, entendeu? Para não quebrar. Vocês vêm aqui, ó, puxa cá e cá, entendeu? Que ele sai. Vocês tiram fácil. Tira aí a dispensa de sabão aqui. E agora você vem aqui atrás aqui. Ó, levanta aqui, ó. Você pega e levanta. Aí você joga pra frente. Ver se eu consigo jogar. Mas só não tem como não, mas depois eu mostro pra vocês. Aqui, pessoal, essa parte aqui, ó. Aí vocês vai vir aqui agora. Vocês podem tirar esse parafuso aqui e aquele ali, pra soltar esses cabos aqui, ó. Esse cabo fica preso aqui. É porque sozinho não tem como. Pessoal, eu tirei o parafuso que tava aqui, ó, segurando isso aqui. Tirei o daqui. Agora vamos tirar. Aí aqui nós temos que desconectar essa aqui, ó, cortar aqui, ó, essa negócio aqui, cada bomba d'água, depois colocar. Momento aí. Aí você pega um alicate de corte e vem aqui, ó, e corta. Pronto. Depois que você corta aqui, você puxa aqui, ó. Tá vendo que ele é encaixado. Você tira, entendeu? Tirou. Aqui também bota. Aí agora é desconectar o cabo de aterramento, né? Aterramento aqui, ó. Que quando não é ruim, entendeu? Mas você consegue, ó. Entendeu? Não vai dar. Não desiste não. Deixa eu pausar aqui. Aí desconectei esse cabo aqui, ó. Esses cabos aqui que vai soltar isso aqui tudo. Entendeu? Aqui, ó. Cabo de alimentação. Pessoal, já desconectei. Entendeu? Isso aqui não é difícil não. Aí agora é você que desconectar essa presilha que prende aqui, ó. Entendeu? Pra soltar tudo. Vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal, soltei esse cabo aqui, que é o aterramento. Entendeu? Deu até um pouco de dificuldade. Esse aqui. Agora a tampa, você já pode tirar ela. Entendeu? Já não tem tampa mais. Aí agora é a parte de tirar isso aqui, entendeu? Soltar isso aqui. Os cabos ficam aqui mesmo. Aí tira essas aqui. Tem um aqui. Desprender essa tampa aqui. Essa aqui. Pessoal, agora eu vou tirar
Isso aqui, ó, entendeu? Eles têm umas travas, ó, entendeu? Das laterais. Vocês vão tirando aqui, ó. Tem uma trava aqui também. Ele tem as travas aqui, ó. Ó, tá soltou. Aqui também. Você chega, solta, entendeu? Também. Você empurra ela assim, ó. Ele solta. Tem esse parafuso. Tá meio difícil, mas eu vou tentar tirar ele, entendeu? Pra vocês. Esse parafuso aqui, ó. Ele tá dando um trabalho. Vou tentar tirar ele. Pessoal, consegui afrouxar ele com muito trabalho. Graças a Deus. Nossa Senhora. Aí agora aqui é só, entendeu? Tira as tampas do cesto aqui, entendeu? Depois eu vou dar uma lavada nela também.